Pra te passar o Ah, vídeo. tá. Começa outro, Li. Vai, começou. Hoje eu vou... Não, oi galerinha do YouTube. Vai. Cruza a perna. Isso, vai. Ah, pode? Uhum, pode. Oi, galerinha do YouTube, hoje eu vou mostrar pra vocês como que come marshmallow na fogueira. Não pode falar isso, filha. Cauã, você tá atrapalhando o vídeo, Cauã. Pera aí, que você já vai fazer a participação especial. Não faça isso. Não faça isso sem adulto. Você tem que pedir ajuda para um adulto. Muitas pessoas com marshmallow. Marshmallow! Tá, e aí, como que faz? Pode montar um pouco pra ela. Vai, adulto. Adulto, vem adulto. Quem vem de adulto? Tó. Alguém ajudar a gravar. Tá filmando? Tá. Desculpa, gente. Só por lá. Só fazer assim. Olha lá, você vai virando. Deixa a Bia, amor. Vai lá, Bia. Vai lá. Vai lá, galera. Tem Como que mostra vai pra virando. vocês? Vira. Uou. Aí, Aí, assopra. sobe. Queimado. Que delícia. Vai, tio, vai, tio. Ó, o tio tem mais experiência. Minha vez. Tio, cuidado que aí tá bem no fogo, viu? Eu posso trocar meu marshmallow? Pode. Eu também tô fazendo, Você quer queimado desse jeito? Peraí, Cauã. Não é só no calor? Tem que pôr no fogo. Vai comer não, Bia? Quente. Tá queimado, tá horrível. Mostra, Bia. É que a gente ainda é experiente ainda. Primeira Cauã. vez. É que não coloca na lavareira. Primeira vez, ok? É no calor, né, Marquinha? É isso que eu perguntei. Só a primeira vez, gente. Preto. É, o da Bia ficou Lembra da preto. Bia? Igual o Bia, meu. explica então. Não faça isso em casa, fala pro pessoal. Que não pode pôr na labareda. Não pode colocar direto do fogo, Calma. porque senão seu marshmallow vai ficar desse É jeito. só no Ah, calor, dá um na calor labareda aqui. não. Tem que colocar mais ou Tá menos bem, ali lá fora perto. é menos 13. Peraí. Ai, eu quero ir lá no fundo um pouquinho. Quero congelar, mãe. Tia, troca o meu, por favor. Só tirar. Agora é minha vez. Chega, calma. Chega a queimar a mão aqui, ó. Bia, não foi agora. É só você vai jogar tudo. Aí. Tá bom? Ficou, ó, douradinho. Você vai ficar queimado, Cauã. Ó, É, mas ele colocou na lavareda. Aê! Aê, Cauã. Agora é Mas o seu já deu certo, mas tá na frente. Aê! Vamos seu, Bia. Não deixa. Segura pra mamãe levantar, senão eu não consigo filmar. Eu tô com Aí, ó. marshmallow. Vai lá, Léo. Bia, quer? Não, eu vou escolher. Eu fiz o meu aqui ainda. Aí! Eu vou escolher o meu amigo secreto. Agora vamos tentar de novo. Ó. Não chega perto do fogo sem um adulto perto. Não põe direto. Aí, mano, meu pai falou. Ai, não tá gostoso, né? Peraí, agora tu Marquinhos. Não põe no fogo, filha, no calor. Experimenta. Experimenta. Ah, experimenta. Cadê os caras que não lutam com... Experimenta, tia. Dá licencinha, não. Lá, esse aqui não? Eu não sei. Deu, não? Marquinhos, experimenta. Outra pra mim. Deu. Aqui tem um aqui, ó. Experimenta. Tem cinco aqui, Bia. Tem cinco. Tem dois. Aí, certo, Bia. Consegui! Tá bom mesmo. Então come. Deu certo. Ah, não, Tem mais? não. Tá muito quente. Mãe, deu certo. Deu certo. Quer? Olha lá o Cauã, olha lá o Cauã. vem pra cá. Tá bom. Eu quero fazer dois. Ah, Posso é. Faz o meu. Ó, vem aqui nessa plantinha, ó. Vai, Bia, faz o da mamãe. Segura o meu, por favor. Ah, sem canal. Escolhe um que você quer. Vem pra cá, agora come. Senta pra comer. Eu não queria essa flor. Não? Renan, Não queima, né, Bia? Não dá relaxa no meu. Não tem mais gelo. Tá muito quente aqui perto. Quer que eu faça? Tá o último gelo.
Quer tentar? Então vai, você vai finalizar o vídeo? E é isso. Quero mais marshmallow. Ó, esse sol é top, hein? Quero mais Tá marshmallow, derretendo. por favor. Não Da vai bater, vida. não. Mamãe, quero mais marshmallow. Tá lá, então finaliza. Agora. Agora a mamãe da Bia vai fazer. E ele tem um poder que ele solta, que é um raio, assim, já viu, né? Minha mãe que não gosta de aparecer em vídeo tá aparecendo. Tira esse marshmallow. Vai. Ih, veio do outro lado. Pai, tira esse marshmallow. Eu quero comer. Pode comer. Não quero, esse é ruim. Eu pus no fogo. Então não pode mais. Pega o outro, Tem que então. pôr ali onde a Sus tá colocando. Ali não é um bom lugar. Gente! Eu vou comer assim. Tem álcool nisso? Como do lado de lá. Não, tem óleo. Olha, o Cauã tá perto dos espetos aqui, ó. Cauã! Vou dar. Ô, Bia, finaliza então. Não, mas fica bom mesmo queimado. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Já deixa aquele like. 5 mil likes. Espero que vocês tenham gostado. E se inscreva no canal. E tchau, tchau. Tchau, tchau. 3. Ó, não. Não, mas fica bom. Ficou legal. Tó. Fica bom. Fica. Já que ele vai amar. O sonho dela é fazer isso aí.